Fala aí, galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é Imortal e hoje, galera, eu tô aqui com mais um vídeo e hoje eu vou ensinar vocês como fazer a nossa campfire. No caso é a nossa fogueira de campo. Então aqui tô processando um vídeo que eu vou enviar aí, que eu tô enviando. Breve vai estar aí pra vocês assistirem já. Então, galera, vamos iniciar aqui o Unturned. Não tem jogo grátis aqui, hein? Então, vamos lá. Vou deixar a descrição do último vídeo aí, que foi o que ele tá enviando lá. É como fazer sleeping bag e cote. Então é isso aí, galera. Eu vou ensinar vocês aí como se faz, né? Como se faz aí a nossa campfire. Aqui tá minha casinha, meu caminhãozão lá na rua. Eu não vou descer pela escada, eu já pulo de uma vez. Nossa, deixei minha casa aberta, cara. Então, aqui, ó, a campfire é essa daqui, ó. Eu vou até quebrar uma porque eu não preciso de duas, então tá ocupando espaço à toa aqui. Pronto. Então, galera, eu vou ensinar vocês a fazer aqui. Eu vou até quebrar pra poder colocar aqui de novo. Vou quebrar aqui pra poder colocar aqui de novo, mostrar pra vocês como é que faz. Aqui, ó. Você vai precisar de... Não, deixa eu vou pegar primeiro pra mostrar vocês. Aqui, ó. Você vai precisar ter um X e uma picareta. Caso você não tenha, eu vou deixar o link na descrição aí do vídeo de como pegá-los. E é isso aí, galera. Vou deixar o vídeo aí na descrição de como você pega eles, aí caso você não saiba. Então, vamos fechar a portinha aqui. Então, primeiro... Ai! Quase que eu fiz um negócio. Primeiro você vai ter que pegar madeira. Nossa, tomar alguma coisa, cara. Será que não tem nada pra tomar? Ah, caramba. Calma aí, galera. Eu vou tomar alguma coisa ali porque eu tô morrendo aqui. Se eu não tomar nada, eu vou morrer. Começar a morrer daqui a pouco. Ah, quine de cola. Então, galera, eu vou subir lá em cima lá pra pegar alguma coisa pra beber. Foi mal aí fazer isso. Fala que tem cantinho cheio, mano. Fala que eu tenho cantinho cheio. Tá tudo vazio. Galera, foi mal aí. Essas complicações. É pouco de Icebox. Ah, só. Foi mal aí, galera. Minha irmã tava do lado. Então, galera, aqui você vai fazer o seguinte. Deixa pra beber depois. Você vai cortar árvores. Eu vou cortar essa daqui porque essa aqui fica entrando na minha casa. Primeiro você vai cortar árvores. Aí você vai ter que ter sticks. Caso você não tenha stick, calma aí, vamos pegar os sticks aqui. Caso você não tenha stick, eu vou ensinar vocês. Vou pegar tudo aqui. Então, galera, caso você não tenha stick, eu vou ensinar vocês. Calma aí, vou ter que ir lá em cima de novo, foi mal. Tô meio enrolado aqui.
Aqui, né? Você vai fazer o seguinte, galera. Vamos lá embaixo. Vou fazer aqui mesmo. Você vai vir em crafting. Tá, aqui eu tenho sticks, mas eu vou mostrar vocês aqui, ó. Caso você não tenha stick, você pega aqui a sua log, você transforma em board. Aí você vai precisar pegar essa handsaw aqui. Handsaw, não sei como é que diz esse negócio aqui. Eu vou chamar de handsaw. Então, você vai precisar dela. Aí, sim, você vai colocar... Foi mal aí, galera, foi mal. Você vai colocar ela aqui. E vai colocar o board aqui em cima. Vai transformar em stick. Em breve eu vou fazer um vídeo mostrando como se pega nessa handsaw. Então, galera, depois que você fez isso, você vai precisar minerar. No caso, vai precisar achar pedras. Cadê? Ah lá. Aquelas pedras lá. Lá na frente. Calma aí, vamos ali. Eu vou até matar alguns zumbis que tem aqui, que eu não gosto de zumbi aqui, porque senão é perigoso eles destruírem minha casa. Foi mal, o áudio devia estar baixo aí, porque tava aqui embaixo o negócio. Então, galera, você vai precisar minerar, como eu disse. Põe ali em cima. Aqui, ó. São essas pedras. Não vai adiantar você fazer isso daqui, ó. Se chegar numa montanha e fazer isso daqui, ó. Não vai adiantar. Você vai ter que vir nessas pedras elevadas aqui, ó. Aí você vai bater nela. Bater, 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 bater. Até quebrar. Nunca mais. E aí você vai pegar tudo. Rocks. Aqui, ó. Rocks. Vou pegar tudo. Até stone aqui, ó. Vou pegar tudo. Já tem um stone aqui em cima. Tá. Depois que você fez isso, você vai fazer o seguinte. Deixa eu ver se não tem zumbi aqui, ó. Você vai fazer o seguinte. Você vai vir em crafting. Caso você não tenha pegado muitas stones, você vai pegar a rocks e vai colocar aqui. Aí cada rock vai transformar em 3 stones. Tá, depois que você fez isso, aí sim você tem todos os materiais para fazer a campfire. Então você vai fazer o seguinte: colocar o stick aqui e a stone aqui. Tá feita a sua campfire. Aí você crafta aqui, acho que é, não sei quantos que é. São o que, ó? São, acho que dois sticks e 4 stones, eu acho. Então é isso aí, galera. Vamos lá colocar a campfire lá. Vou mostrar pra vocês. São coisas simples, galera. Muito fácil. Então vamos lá. Ô, louco. Do nada aparece esses rocks aqui. Aqui, ó. Vou colocar calma, vamos colocar a campfire lá dentro de casa. Galera, simplesmente isso aqui, ó. Pá. Pá. Tá aí nossa campfire. Você aperta F pra ligar e F pra desligar. Então, galera, acho que eu vou tentar ensinar vocês também hoje a fazer essa tocha aqui, ó. É muito fácil. Muito fácil, muito fácil. Você vai fazer o seguinte. Você vai precisar de sticks, no caso eu já tenho. E de, acho que bolts. É bolts? Ah, é bolts. Calma aí, tô lembrando errado. Isso aqui. Acho que eu vou precisar de mais. Aqui, ó. Aqui. Caso você não tenha e queira fazer, você vai precisar minerar também. Aí você vai pegar scrap metal, rocks, vai transformar em stone, como eu acabei de mostrar. Aqui, ó. Exemplo. Você pega as rocks, transforma em stone. Aí você pega stone, você quer scrap, pra você fazer esse scrap metal aqui, você coloca stone
Calma aí, você vai ter que usar o fogo. Já é um motivo pra ter a campfire. Vai vir crafting. Aí quando você abrir a campfire, você vai notar que vai ter um negocinho de fogo aqui, ó. Aí você vai vir aqui, vai colocar a stone aqui. Aí vai virar scrap metal. Depois que você fez isso, você fala assim, agora eu quero bolts. No caso, parafuso, eu acho. Aí você vai vir aqui, vai colocar o scrap metal aqui. Cada scrap metal que você vai colocar aqui craftar, vai dar 2. No caso, agora eu tenho 3. Aí, tá. Agora, pra fazer a tocha, eu acho que é isso, galera. Foi mal se eu errar aí. Vai colocar o stick e os bolts. Já era, galera. Essa aqui, Brazier. São dois sticks e 2 bolts pra fazer ela. Vou deixar a quantidade na descrição. Você pega ela, mira pra parede, coloca onde você quiser. Pode colocar até no chão, ó. Legal o negócio. Aqui, ó. Por exemplo, eu quero colocar aqui. Pronto. Aqui, ó. Já era. F para acender, F para apagar. Vou apagar isso aqui também. Só tem ó. Perfeito. Nossa, eu posso ligar. Pronto, galera. É isso aí. Vou ligar meu gerador lá. É isso aí, galera. Valeu, até o próximo vídeo. Dá um like, compartilha, se inscreva caso você não seja inscrito ainda. Valeu, falou, até o próximo vídeo.